Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a sessão ordinária do dia 17 de novembro de 2016. Passaremos à leitura do trecho bíblico com o vereador Juninho Nazareth, do PP. E conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Palavra do Senhor. Passaremos à leitura da ata número 41 de 2016, da sessão ordinária do dia 7 de novembro de 2016, com a vereadora secretária Laís. Aos 7 dias do mês de novembro do ano de 2016, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador André Soares, do PP, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, do Angelo Mota, do PDT, Juninho Nazareth, do PP, Jéder Silva, do PTB, Júnior Pereira, do PDT, Laís Teixeira, do PP, Dr. Luiz, do PDT, Antônio Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Após, senhor presidente, solicitou o vereador Angelo Mota, do PDT, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor presidente convocou a secretária vereadora Laís Teixeira, do PP, para realizar a leitura da ata número 40 de 2016, da sessão ordinária do dia 31 de outubro de 2016. Após, colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. A secretária passou a leitura das correspondências. Comunicou que não tinha correspondências. Na sequência, solicitou a secretária vereadora Laís Teixeira, do PP, para fazer a leitura das proposições. Expediente 36 de 2016, pedido de providência de autoria da bancada do PP e do PTB. No espaço destinado aos líderes, nenhum vereador usou o espaço. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra os vereadores Júnior Pereira, do PDT, e André Soares, sob a presidência do vereador D'Angelo Mota, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta. Nenhum vereador usou o espaço. Logo após, o presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Não há matéria. Nas explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Laís Teixeira, do PP, e Júnior Pereira, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 2. Nada mais. A tratar, encerrou a presente reunião às 19 horas e 45 minutos, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária, no dia 17 de novembro de 2016, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. André Soares, PP presidente, Laís Teixeira, secretária. A ata está em discussão. Não havendo interesse em discutir, coloca em votação. O vereador que permanece sentado aprova, que coloca de pé rejeita. Está aprovado por unanimidade, ressalvando os direitos dos senhores vereadores e ratificado por escrito dentro dos prazos regimentais. Passaremos à leitura das proposições do Legislativo e do Executivo com a secretária vereadora Laís. Aliás, desculpe, das correspondências também com a secretária vereadora Laís. Ofício 281 de 2016, Gabinete do Prefeito, Mostarda, 7 de novembro de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, na oportunidade, cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Vimos sua presença encaminhar o seguinte projeto de lei para apreciação e votação nessa Casa Legislativa. Projetos de lei 90, 91, 92 e 93. Sendo que havia, subscrevemos, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Ofício 284 de 2016, Gabinete do Prefeito. Mostrado às 8 de novembro de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, na oportunidade, cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Vimos sua presença encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de informação 78 de 2016, respondido pelo memorando 279 de 2016 da Secretaria Municipal de Finanças. Sendo que havia, subscrevemos. Assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Comunicado do Ministério da Educação informando a liberação de recursos. São essas correspondências. As correspondências vão ao arquivo e ficam à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos agora sim a leitura das proposições do Legislativo e do Executivo com a secretária vereadora Laís.
Projeto de Lei 90 de 2016 institui o Fórum Municipal de Educação FME do município de Mostardes da Outras Providências, processo 121 de 2016. Senhor presidente, encaminhamos o presente projeto de lei que institui o Fórum Municipal de Educação do município de Mostardas. Tal projeto vem cumprir a estratégia 17.5 da meta 17 do Plano Municipal de Educação de Mostardas, Lei número 3.366 de 2016, aprovada em 16 de junho de 2016, cujo prazo era de até um ano após a aprovação do Plano Municipal de Educação de Mostardas. A Lei Federal 13.005, de 25 de junho de 2014, aprovou com vigência de 10 anos, portanto, 24 de junho de 2024, o Plano Nacional de Educação, com vistas a atender o disposto no artigo 214 da Constituição Federal. O controle da execução e o cumprimento de metas do PNE serão realizados conforme artigo 5º pelas seguintes instâncias: Ministério da Educação, Comissão de Educação da Câmara dos Deputados e da Comissão de Educação, Cultura e Esporte do Senado Federal, Conselho Nacional de Educação, Fórum Nacional da Educação. No artigo 6º, consta que a União promoverá a realização de pelo menos duas conferências nacionais de educação até o final do decênio, precedidas de conferências distritais, municipais e estaduais, articuladas e coordenadas pelo Fórum Nacional de Educação. Determina o artigo 8º do mesmo diploma legal que os Estados, o Distrito Federal e os municípios deverão elaborar seus planos de educação no prazo de um ano a partir da data da publicação da referida lei, ou seja, até 24 de junho de 2015. A portaria número 1407, de 14 de dezembro de 2010, republicada no diário do dia 15 de dezembro de 2010, seção 1, página 3 e 34, em seu artigo 1º, estabelece como finalidade do Fórum Nacional de Educação coordenar as conferências nacionais de educação, acompanhar e avaliar a implementação de suas deliberações e promover articulações necessárias entre os correspondentes fóruns de educação do Estado, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios para a organização e a realização de seus fóruns e de suas conferências. Para tanto, há necessidade da constituição do Fórum Nacional de Educação nos municípios, para que esses procedam ao acompanhamento e execução do Plano Municipal de Educação e organizem as conferências de educação no âmbito local. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 4 de novembro de 2016. Assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 91 de 2016 dispõe sobre o recolhimento e transporte de entulhos e outros materiais nas vias públicas, autoriza o poder público a terceirizar estes serviços e dá outras providências. Mensagem. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Senhor presidente, a questão da normatização dos serviços de recolhimento e transporte de entulhos e outros materiais é matéria que não vem recebendo a devida atenção. É do entendimento da administração municipal que tal responsabilidade encontra-se desregulamentada, portanto, a existir tratamento objetivo e definição geral. É o que se apresenta e o que se pretende o presente projeto de lei. Sabe-se que os códigos municipais, especialmente de posturas, versam sobre os procedimentos... Há que se compatibilizar a obrigação do cidadão comum com o dever do órgão público. Há que se encontrar uma solução compatível com a necessidade que se impõe. A terceirização destes serviços, acompanhada da regulamentação legal e da fiscalização do ente público, tem se mostrado um recurso eficaz para o enfrentamento do problema, diante do quesito da necessidade, em acordo aos princípios da praticidade e economicidade inerentes à atividade pública, justifique-se o presente projeto de lei. É o que se apresenta ao exame dos nobres edis para a apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 3 de novembro de 2016. Alexandre Galdino, prefeito municipal. Expediente número 123 de 2016, projeto de lei número 92 de 2016, autoriza o Poder Executivo a vender títulos da dívida agrária. Senhor presidente, estamos encaminhando o projeto de lei número 92 de 2016 com a finalidade da venda de títulos da dívida agrária. Como é de conhecimento geral, é permitido o pagamento do Imposto Territorial Rural,
ITR, além do valor em pecúnia, através da transferência da posse de títulos da dívida agrária entre os produtores rurais e da Fazenda Nacional. Quando isto acontece, o município recebe o referido crédito em cotas de TDAs, que são lançadas na forma de ações em conta específica da Prefeitura Municipal. Quando o Governo Municipal deseja utilizá-las, se faz necessário convertê-las em dinheiro pela alienação simples junto ao mercado. Para isso, é necessária a autorização legislativa, com o seu conhecimento, revestir o processo da necessária legalidade. É o que nos compete através do presente projeto de lei, ressaltando por derradeiro que o resultado apurado com a venda das ações irá destinado às despesas correntes, mais especificamente para o pagamento do 13º salário dos servidores municipais, conforme expressa o artigo 2º do presente projeto de lei. Diante do exposto, submetemos o presente projeto para apreciação, análise e posterior votação desta Egrégia Casa Legislativa. Mostarda, 5 de novembro de 2016. Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 93 de 2016 institui o Fórum Municipal de Educação. Não, já dei de novo. Institui no município de Mostaros a contribuição para custeio da iluminação pública e da outras providências. Mensagem: Excelentíssimo Senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o presente projeto de lei, em seu artigo 1º, diz que a contribuição para custeio da iluminação pública, a CIP, é matéria constitucional expressa no artigo 149-A da Constituição Federal Brasileira. Isso significa que o município de Mostardas, na condição de ente federado, ao atender a determinação legal, busca se enquadrar nos ditames da legislação superior ao enviar o PL à apreciação e análise da Câmara Municipal de Vereadores. Superlativamente, sempre vale reprisar que, antes da regulamentação constitucional, houve flagrante conflito de competência quanto à indenização sobre a responsabilidade pelo custeio do benefício da iluminação pública oferecido pelo município a seus cidadãos. Tal situação provocou ações desencontradas nas células municipais, com consequências danosas aos interesses diversos, administrações públicas e coletividade, invocando a manifestação final da União. Foi o que deu origem à emenda constitucional número 39 de 2002, criada justamente para pôr fim a celeuma e pacificar a matéria. A emenda constitucional 39 de 2002 foi inserida no texto constitucional com o intuito principal de repassar aos municípios a atribuição e o dever de regulamentar e aplicar o texto constitucional no âmbito da municipalidade com a instituição da CIP. Mostardas é ainda dos poucos municípios brasileiros que oferece resistência à ordem superior. Dispõe de iluminação pública sofrível e não repassa seus custos a quem de direito. Passa a caracterizar por consequência de respeito à determinação constitucional que implica renúncia de receita, passível das sanções atinentes e do comprometimento do gestor público junto ao Tribunal de Contas do Estado. Ônus este estranho ao insuficiente erário e diverso da competência municipal. Compromete ainda, por consequente, a possibilidade real de investimentos em qualidade de iluminação pública a oferecer à população. Os recursos previstos na LOA 2017 estão estipulados à ordem de R$ 370 mil. Reais. É valor significativo que, em caso de aprovação do projeto de lei e desoneração do ente público, será integralmente remanejado para a rubrica de investimentos em iluminação pública das áreas urbanas e das praias do município de Mostardas. Cabe ainda ressaltar que o presente projeto de lei preocupa-se com a questão social, garantindo isenção às famílias de baixa renda com consumo de até 50 kW, assim como com economias rurais com consumo de até 70 kW. Assim, caberá aos demais beneficiários o rateio proporcional do referido custeio, estipulado também em lei pelo valor unitário de R$ 6,50 ao mês por unidade predial. É o que se impõe: iluminação pública, qualidade de vida e segurança social. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Mostrada 7 de novembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Pedido de informação de autoria da bancada do PP e do PTB encaminhado ao Poder Executivo. Excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de informação. Gostaríamos de saber se os veículos dos lotes 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 do edital de leilão para venda de bens
inservíveis de veículos e sucatas número 1 de 2016 possuem as seguintes peças: motor, caixa, diferencial e pneus. Solicitamos informar separadamente sobre cada lote e as condições das peças de cada um. Caso negativo, informar a localização de cada peça, lote a lote. Nosso pedido busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Assinam os vereadores do PP e do PTB. Pedido de informação de autoria da bancada do PP e do PTB encaminhado ao Poder Executivo, excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade de solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de informação. Quais as providências que serão adotadas pela administração municipal com relação ao sinistro ocorrido na quadra coberta da escola Marcelo Gama Anexo, no bairro Sul Baixada? Nosso pedido busca esclarecer dúvidas baseadas na função fiscalizadora que é inerente aos legisladores. Assinam os vereadores do PP e do PTB. Pedido de providência de autoria da bancada do PP e do PTB encaminhado ao Poder Executivo. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem vêm nesta oportunidade de solicitar que seja encaminhado ao Executivo o seguinte pedido de providência: que seja consertado o telhado da Escola Municipal de Ensino Fundamental Quitéria Maria Nascimento, na Casca. Justificativa: com os fortes ventos que atingiram o nosso município nos últimos dias, tirou algumas telhas do lugar. Mostrar às 10 de novembro de 2016, assinam os vereadores do PP e do PTB. Requerimento de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, e D'Angelo Mota, do PDD, encaminhada à Igreja Assembleia de Deus. Excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, os vereadores que este subscrevem vêm solicitar que, após ouvido do outro plenário, a mesa diretora coloque em votação uma moção de congratulação à Igreja Assembleia de Deus, a mais tradicional do meio evangélico, que celebrou o seu cinquentenário de fundação em nosso município. Desde já agradecemos sua acolhida ao pedido que ora lhe apresentamos. Mostrar às 16 de novembro de 2016, assinam os vereadores Tony Araújo e D'Angelo Mota. São essas proposições, presidente. Obrigado, vereadora Laís. Vamos passar, então, o espaço destinado aos líderes. São 5 minutos pela ordem de rodízio. Vereador, líder do PDT, D'Angelo Mota. Obrigado. Agradece. Vereador Jéder Silva, líder do PTB. Obrigado. Agradece. Vereadora Laís Teixeira, líder do PP. Obrigado. Agradece. Vereador Tony Araújo, líder do PMDB. Agradece. Não havendo utilização do espaço da liderança, passamos de imediato ao grande expediente. 10 minutos para cada vereador, pela ordem de rodízio. Vereador Dr. Luiz, do PDT. Agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Também agradece. Vereador Adelino Silveira, do PDT. Cede espaço ao vereador Júnior Pereira, também do PDT. Com a palavra, vereador Júnior, 10 minutos. Presidente, agradecendo já em primeira mão aí o vereador Adilino pela cedência do espaço, também cumprimentar os colegas vereadores, vereador Laís e comunidade que nos acompanha nessa noite de quinta-feira. Presidente, eu, nesse espaço eu quero ser bastante breve. Eu, como tem uma matéria até na pauta, pedido dos colegas vereadores em relação ao leilão do município, assunto que foi comentado semana passada aqui nessa, aqui na nossa reunião ordinária, e logo em seguida, vereador Geda, fiz um ofício ao presidente André solicitando que os membros da comissão se fizessem presente com brevidade, os membros da comissão que avaliam essas sucatas, né, do município, os bens inservíveis, se fizesse presente na Câmara para a gente poder ter iniciar um diálogo, ter uma ideia da avaliação, de como foi feita a avaliação e a situação dos bens que serão encaminhados a leilão muito em breve pelo governo municipal. Então, já de antemão, agradecer ao Toco,
ao Jader e o Gilberto aí que tiveram hoje aqui, e também agradecer ao vereador Tony, que se fez presente junto comigo aí, representando a nossa comissão, vereador Junei, Comissão de Finanças e Orçamento aqui da Casa. Foi dito, vereador Jader, eu até não sabia do pedido de providência de vocês, a gente conversou sobre vários assuntos, né, vereador Tony, sobre veículos com valores bastante abaixo do mercado, sobre veículos que estão há mais de 6 anos parados no pátio da prefeitura, em desuso, sucateando, bem na verdade. Falamos também, vereador André, referente aos veículos que lá estão, e fomos informados que todos os veículos estão completos, tanto com motor, caixa, pneus, os veículos, embora em situações precárias, e embora esses veículos, a grande parte o motor não funciona, e em grande parte a caixa de câmbio também não funciona, fomos informados hoje, eu e o vereador Tony, pela comissão, que todos esses veículos que estão à disposição para leilão, né, estão completos, com pneus, caixa no lugar, motor no lugar e tudo mais. Fomos informados também, vereador Jeder, hoje aqui, nossos dois como representantes da comissão, eu e o vereador Tony, fomos informados também que a preocupação da comissão e do governo é que esses veículos, a preocupação do governo é praticamente se livrar dos veículos. Praticamente isso. O governo se preocupa que esses veículos não fiquem muito tempo no pátio, como tem veículos lá, presidente André, dito pela comissão hoje, que tem veículos lá que estão parados há mais de 6 anos. Há mais de 6 anos, e cada ano que se passa com o tempo no tempo, a desvalorização, sem dúvida nenhuma, vai deteriorando, digamos assim, e alguns veículos, como foi comentado, por exemplo, aquela patrola de uma das mais antigas que tem aí, se não for vendida nesse leilão, a segunda comissão, nos próximos leilões, vão tentar vender a peso, devido ao não interesse por já ter passado em outros leilões. Isso eu estou passando aqui para os colegas vereadores, um assunto que a gente conversou hoje, no horário das 10 horas aí da manhã, com essa comissão do governo municipal que veio aqui dar algumas justificativas. A comissão também, colegas vereadores, trouxe fotos de outros veículos que estavam na prefeitura, no pátio da prefeitura, por muito tempo, atirados, e com o tempo, no acompanhamento das fotos, a gente viu que os veículos ficaram bastante sucateados. Bueno, isto, vereador Jeder, não mudou minha preocupação em relação ao valor, digamos assim, dos bens a ser leiloado. Hoje coloquei, fui bem claro, que o vereador Tony estava juntamente comigo, o vereador até representando o governo, que não deixou de me preocupar em relação a esses valores. Mas, segundo a comissão, se não colocaram em valores atraentes, digamos assim, valores chamativos para o início do leilão, ninguém se faz presente, não vem ninguém, e é tendencioso que essas sucatas, vamos dizer assim, porque a situação, a gente sabe como é que está o parque de máquinas da prefeitura, a gente sabe da situação precária. Então, a apresentação hoje da comissão para nós foi bem simples e taxativa. O governo municipal e também a comissão foi clara, sem posição política, sem posição nenhuma, até por ser composta por servidores municipais, com o conhecimento que tem, pelo acompanhamento que tem da situação da frota do município, pelo acompanhamento que tem, conhecendo a precariedade de certos veículos, a preocupação é que saia de dentro do pátio, que tire para fora e que alguém assuma, compra aquelas sucatas e a prefeitura consiga se livrar, porque tem veículos ali que estão pagando documentação, tem veículos que a reforma a nível de município para voltar ao trabalho, que a gente sabe como é que funciona, com licitação e tudo mais, é um valor bastante alto para retornar a aproveitar esses maquinários. Então, eu, vereador Tony, até nós nos comprometemos e ficamos de ir amanhã, né, vereador Tony? Hoje, devido ao adiantamento do horário, a prefeitura fecha 1 hora, não tinha como, e inclusive o tempo também não colaborou.
Mas a gente ficou pré-agendado aí de amanhã, no horário da manhã, nós irmos até a prefeitura, já deixamos o pedido para a comissão que avise os secretários que nós iremos lá fazer essa visita. Então amanhã, no horário da manhã, se os colegas, algum colega vereador aí quiser nos acompanhar, tanto eu e o vereador Tony, nós vamos fazer a visita às duas secretarias, onde estão essas máquinas da prefeitura, para a gente ter pelo menos uma maior tranquilidade e ficar com a certeza do dever cumprido. Era isso neste espaço, eu queria só passar aos colegas vereadores e já de antemão agradecer o presidente André, que deu encaminhamento ao meu ofício solicitando a presença dos membros dessa comissão. Era isso, presidente, eu volto no próximo espaço. Obrigado, vereador Júnior. Pedir ao vereador Laís que assuma aqui a presidência, até o retorno do vereador D'Ângelo, para que eu possa ir à tribuna. Vereadora Laís, colegas vereadores, plateia que nos acompanha, nossos assistentes pelo site da casa. Vereadora Laís, o que me traz aqui nessa noite, tarde, noite, são dois assuntos. Primeiro, esse que o vereador Júnior acabou de tratar aqui, referente ao leilão. Eu não questiono a questão dos servidores realizarem a avaliação, até porque nenhum deles é especialista em venda e compra de veículos, vereador Adilino, mas fica um sentimento, doutor Luiz, de perda, de tristeza, de saber que veículos, ou vários ônibus, no caso, vereador Adilino, vão ser vendidos pelo valor de um pneu. Um pneu. Porque um pneu de ônibus custa R$ 1.500. Esta é a avaliação que os ônibus que têm, segundo a comissão falou para o vereador Júnior, e vamos ver o que o executivo vai responder através desse pedido de informação que nós fizemos, que estão com motor, com caixa, com diferencial, com os pneus, inclusive. Então, como cidadão, fica um sentimento assim, de perda, um sentimento de mau uso do dinheiro público, sentimento de mau cuidado da coisa pública, e isso fica evidenciado cada vez que o município faz um leilão. Essa patrola, vereador Júnior, que está lá, que o senhor falou, é uma Uber 140, o vereador Adelino conhece muito bem a patrola, e é uma patrola que hoje, aí, sei lá, com 30 mil, 40 mil reais, eu não sei as condições do motor, seria feita a reforma dessa patrola. E ela seria uma patrola que serviria muito bem para patrolar as ruas da cidade. Nós temos 60, 70% das ruas da cidade que não tem calçamento. Ela é uma patrola pequena, de pouca capacidade de trabalho, mas que para trabalhar dentro da cidade seria o ideal. Poderia muito bem cuidar das ruas da cidade, do Beco da Caieira, que é quase todo ensaibrado hoje, que é perto, serviria muito ainda para o município. Mas o grande problema da administração pública é esse. Cada gestor que passa age de uma maneira, pensa de um jeito, e não há um projeto de continuidade. Mas, enfim, resta agora, vereador Adilino, pelo que a gente pode acompanhar, resta que esse dinheiro que vai ser oferido aí com essa venda, com a venda desses bens, seja bem utilizado pela atual administração até o dia 31 de dezembro. O outro assunto que me traz aqui é, e eu até gostaria de pedir, se fosse possível, um posicionamento do vereador Tony, que representa o governo aqui na casa, referente aos boatos que nós temos ouvido e me parece que, por alguma informação ou outra, já existe uma certeza e uma confirmação de que amanhã é o último dia da linha do trabalhador. O governo municipal está acabando com a linha do trabalhador, que foi criada lá em 2004, regulamentada pela Lei 1967, de 11 de janeiro de 2005. Então, vejam bem, é um serviço que tem há 12 anos, no município de Mostardas, que certamente gera
garante o emprego de muitas pessoas e que o governo Alexandre Galdino está acabando, pelo que se sabe, a partir de segunda-feira. Amanhã é o último e derradeiro dia da linha do trabalhador. E isso, essa certeza a gente pode ter pelo próprio edital do leilão, vereadora Adelino, porque dois ônibus, dois veículos, um está fundido, mas o outro está andando, dois dos veículos, dos três que prestam serviço nessa linha, vão ser leiloados, vereador Dr. Luiz, nesse leilão do dia 23. Então, sem dúvida nenhuma, vereador Tony, é a pá de cal que o prefeito Alexandre Galdino poderia jogar em cima do seu péssimo governo, do governo que desestabilizou Mostardas por muitos anos, que vai deixar um rastro negativo muito forte, e ele, para encerrar, consegue tirar um serviço que não só para o empregado, mas também para o empregador, de grande relevância, para as pessoas que moram na cidade, trabalham no interior, nas lavouras, e os do interior que vêm até a cidade trabalhar no comércio ou em outras atividades. Eu lamento muito, porque participei em 2004 do governo que criou esse serviço, depois vi o serviço ser implementado lá em 2005, quando eu era servidor de carreira da prefeitura, ser regulamentado, na verdade, não implementado, regulamentado, o serviço ser aprimorado em 2009, com a aquisição dos dois ônibus articulados, e de 2012 para cá, só, para usar uma palavra conhecida, degringolou de uma tal maneira que nem a manutenção nos ônibus articulados foram feitas, aí, tanto que os dois estão fundidos e sem condições de utilizar. É mais um lamento e mais uma taxa, dá para se dizer assim, que o prefeito Alexandre Galdino coloca na sua gestão no apagar das luzes, porque segunda-feira vai ser dia 21 de novembro, e faltando pouco mais de um mês para encerrar sua administração, ele tira um benefício importantíssimo para as pessoas que precisam trabalhar e também para aquelas pessoas que precisam das pessoas nas suas empresas, nos seus negócios. E eu não sei precisar, porque não existe um controle hoje, mas quantas pessoas irão ficar sem a possibilidade do transporte para ir trabalhar e quantos empregadores vão perder funcionários que utilizam o serviço. Provavelmente vem aí mais uma terceirização, não sei se vai ser para a mesma empresa ou para uma outra empresa, mais uma concessão a título precário que vai ficar aí por 20 anos, 25 anos, como nós temos várias aí em Mostardas que até hoje não foram regulamentadas. É mais um lamento aqui e um desabafo de quem, nos últimos dias, vereador Adelino, vereador Dr. Luiz, vereador Junei, o senhor que era vice-prefeito na época da regulamentação da linha do trabalhador, tem recebido de tantos usuários da linha e de tantos empregadores que dependem desses usuários para tocar os seus negócios. Obrigado, presidente Dante. Passaremos então ao espaço destinado à matéria em pauta. Temos o expediente 121 de 2016, expediente 122 de 2016, 123 de 2016, 124 de 2016. São todos projetos de lei de autoria do Poder Executivo. Os expedientes 80 e 81 são pedidos de informação da bancada do PP e do PTB. O expediente 37 é pedido de providência também da bancada do PP e do PTB. Expediente 25, requerimento de autoria do vereador vereador Tony Araújo, do PMDB, e do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Esta matéria em pauta, passaremos então ao espaço da discussão, com 10 minutos para cada vereador, pela ordem de inscrição. Vereadora Laís Teixeira, do PP, com a palavra, 10 minutos, vereadora Laís. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que acompanha os nossos trabalhos nesta noite. Senhor presidente, dando prosseguimento à sua fala referente ao ônibus da linha do trabalhador, a bancada do PP e do PTB gostaria de protocolar um pedido de informação, vereador Tony, ao governo
oficialmente para que a gente, então, obtenha uma resposta. Não sei se Vossa Excelência irá se pronunciar no seu próximo espaço a respeito da linha do trabalhador. Como o vereador André Soares foi muito feliz aqui na sua fala, vem causando muito... Há muitos rumores dos últimos dias. Semana passada tinha um boato de que o ônibus pararia na volta do feriado. Agora, a nova informação é que o ônibus, amanhã, como disse o vereador André Soares, será o último dia da linha, que a linha irá circular. Então, eu acho que, em tempos de crise, em altos índices, vereador Geder, de desemprego, é uma iniciativa muito controversa, vereador presidente André Soares. Enquanto o município deveria incentivar o vereador Junei em manter essas pessoas, os empregadores, dando a oportunidade, as pessoas tendo a oportunidade de trabalhar, e o executivo não está fazendo questão alguma de colaborar com, tanto com os trabalhadores quanto com os empregadores. Então, a bancada do PP e do PTB gostaria de saber, sim, uma posição oficial do governo, e por isso nós estamos, e eu peço, então, a inclusão desse pedido de informação na noite de hoje. Seria isso, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Laís. Continua à disposição a discussão, o espaço da matéria em pauta. Chama quem? Falar? Se não há interesse em utilizar o espaço da discussão da matéria em pauta, nós consideramos, como de costume já, incluído o expediente número 82 de 2016, que também é um pedido de informação da bancada do PP e do PTB, na ordem do dia. Passamos, então, a matéria na ordem do dia. São 10 minutos também para cada vereador, por expediente. Eu vou solicitar a vereadora Laís Teixeira que faça a leitura dos expedientes que estão na ordem do dia. Então, na matéria da ordem do dia, os pedidos de informação, protocolos 80, 81 e 82 de 2016, de autoria da bancada do PP e do PTB. Os pedidos de informação, expedientes número 80, 81 e 82, de autoria da bancada do PP e do PTB, estão em discussão. Não há interesse dos vereadores em discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanece sentado aprova, que se coloca de pé rejeita. Estão aprovados por unanimidade os pedidos de informação, expedientes número 80, 81 e 82 de 2016, ambos de autoria da bancada do PP e do PTB.
Olha. Requerimento de autoria do vereador Tony Araújo e D'Ângelo Mota, encaminhando moção de congratulação à Igreja Assembleia de Deus, que celebrou o seu cinquentenário de fundação em nosso município. Expediente número 25 de 2016, requerimento de autoria dos vereadores Tony Araújo, do PMDB, e D'Ângelo Mota, do PDT, está em discussão. Se não há interesse em discutir, coloca em votação. O vereador que permanece sentado aprova. Se coloca de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade.
Passaremos então ao espaço destinado às explicações pessoais. São 5 minutos para cada vereador. Pela ordem de sorteio, vereador Jader Silva, do PTB. Agradece. Vereadora Laís Teixeira, do PP. Também agradece. Vereador Adelino Silveira, do PDT. Agradece. Vereador Júnior Pereira, do PDT. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Também agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador Tony, 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Laís, plateia que nos acompanha nessa noite. Presidente, só para deixar registrado, conforme o senhor comentou aqui sobre a respeito à linha do ex-trabalhador, eu gosto de manifestar, sempre que eu tenho certeza, e, até para dar uma resposta, e já ouvi hoje pela tarde um boato sim, de duas pessoas, e amanhã estarei me certificando se realmente vai acontecer ou não. Como todos sabem, a minha posição aqui na Câmara, jamais fui de tapar o sol com a peneira. Quando eu achar que está certo, os vereadores sabem, de contrariar, às vezes, alguma coisa do governo ou não, eu sempre tive minha posição. Mas amanhã estarei certificando quanto a isso. Também, vereador Júnior, quero agradecer também a comissão que se fez presente hoje aqui, no qual participei, o Jader, o Toco e o Gilberto, que vieram aqui nos esclarecer algumas dúvidas que nós tínhamos sobre o leilão. E amanhã pela manhã estaremos indo. Confiamos no trabalho dessa equipe, mas não por isso, mas às vezes a gente tem que ir lá e ver com nossos próprios olhos, não desmerecendo, a gente sabe da competência de cada um. Mas, presidente, que eu venho aqui nessa noite falar, no qual duas questões rápidas, uma é a respeito da nossa academia ao ar livre, que o município de Mostardas foi contemplado lá através da Secretaria Estadual de Turismo lá, no qual eu, conforme o senhor sabe, eu fui lá fazer o primeiro pedido, o primeiro contato com o pessoal lá, pedindo que o município de Mostardas fosse contemplado, e logo após esse meu contato, que eu fui lá, foi o prefeito e a sua equipe. Então, estive ali, como eu não estava no município de Mostardas, aí vi só pelo Facebook, foram feitas as bases, aí hoje à tarde eu estive ali vendo, e agora só estão esperando a firma vir aí e fazer, colocar os equipamentos, que com certeza me sinto feliz, assim como os colegas, quem vai usufruir vai ser a comunidade de Mostardas, que com certeza vai ser a primeira de muitas. Eu creio que vamos batalhar, presidente, independente de agora sair o governo do prefeito Alexandre, entra o governo do prefeito Moisés, eu vou ser o parceiro sempre para que o município de Mostardas possa desenvolver, independente de sigla partidária. Eu acho que a gente tem que pensar no bem da comunidade. E também, para finalizar, entremos com uma moção, eu e o vereador D'Ângelo, de congratulação à Igreja Evangélica Assembleia de Deus, pelo seu cinquentenário. Quero parabenizar o pastor Raul, atual pastor-presidente, através do nome dele, parabenizar a toda a comunidade da Igreja Evangélica Assembleia de Deus ali, o vereador D'Ângelo, que é membro da igreja, o vereador D'Ângelo transmite esse abraço ali no pastor, assim o senhor entrou junto comigo, a igreja em qual fiz parte ali por muitos anos, e onde me senti muito feliz ali. Onde passaram grandes homens ali, homens de Deus, fundador, pastor Jerônimo Santos, pai do pastor Oséias, que foi pastor também aqui, passou também pastor Pedro Larroque,
conhecido por todos, naquele jipezinho amarelo, uma pessoa querida que ficou 36 anos pastoreando o município de Mostardas. Também, assim como o pastor João Clóvis, que teve a passagem recentemente, pastor Mauro. Então, parabenizar toda a Igreja Evangélica Assembleia de Deus pelo seu cinquentenário, 50 anos de vida. Quero desejar uma boa noite a todos. Obrigado. Muito obrigado, vereador Tony. Pela ordem, vereador Junê Nazarete, do PP. Agradece. Vereador Dr. Luiz, do PDT. Agradece. Então, encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores. A próxima reunião ordinária, no dia 21 de novembro de 2016, segunda-feira, às 19 horas, aqui na sede da Câmara Municipal de Mostardas. Boa noite.